gente. Peraí. Oi, gente, aqui é a Lobinha Games. Eu tô aqui com a Mini. Vocês estão ouvindo esse barulho por causa dos fogos, não é tiro. Não é tiro. Mini. Deixa eu ver aqui. Olha os fogos. Ixi, não aparece. Você está com medo, mamãe? Você está com medo? Ui, caraca! Ai, meu coração bateu. Tadinho. Ai, os cachorros estão perturbados. Oi, gente, eu tô aqui, mas os fogos estão muito fortes. Os cachorros estão muito agitados com medo desse barulho. Mas por causa disso eu vou terminar o vídeo aí, ó. Aí, ó. Eu quero que acabe. Fique aí com os fogos. Esse vídeo vai terminar por aqui. Porque por causa da gente, mamãe. Por causa da gente, a gente tá com medo. A gente tá com medo. Mas foi isso, gente. O vídeo vai ficar por aqui. Tchau.